que você tem a falar sobre essa defesa aí? Quando você... eu olhei, ele tava enforcado na rede. E as marcas de violência nele, no corpo dele? No corpo, nós fizemos só uma massagem cardíaca e nós carregamos ele pra cima. E por que ele tava cheio de lama? A família fala que ele tava cheio de lama e os vizinhos viram vocês... Nós carregamos ele de cima pra cima, lá de baixo pra cima. E as testemunhas que falam que viram vocês brigando ontem à noite? E o vídeo que ele tinha você traindo sua esposa, foi essa a motivação? Cadê o vídeo? Não. Existe um vídeo que ele gravou e você sabia que ele tinha esse vídeo. Foi essa a motivação? Foi não, não tô sabendo disso não. Não é isso não. Você não gostava do seu enteado? Porque gosto dele. Por que você deu versões contraditórias quando você foi preso? Eu não falei. Deu duas versões segundo a família, não. Uma pra polícia e outra pros familiares. Eu falo a mesma coisa. E até agora eu tô falando. Ele tava na rede. Quando eu olhei, tava lá, apagado já. Eu fiz só uma massagem cardíaca no peito dele, ele estava batendo o coração, aí voltou, aí eu gritei para chamar o bombeiro. Aí chegou o SAMU, não carregando lá para cima. Aí o SAMU levou até lá, estava rebatendo o cardíaco respiratório. Quando chegou no hospital, uns 5 ou 10 minutos ele parou. Você encontrou ele de que forma? Ele estava estrangulado na rede, pendurado. Bora lá.